Irmãos, minha caros compatriotas, você também me mantenhas. Instale mais uma vez Papapé Kubó, querido compatriota de Guiné-Bissau. Papapé Kubó, a boquinha irmão. Para começar com a conversa, então pedi mais uma vez minhas sinceras desculpas, então lembrando a vós sempre de como falar, a mim e um cidadão guineense que cá está disposto a discussões e desentendimentos, mas sempre disponível na que é que está a falar de contribuir para a unificação do povo de Guiné-Bissau, para a unificação de irmandade entre nós, filhos de Guiné-Bissau. Para via de S, está a falar voz de Kumá, me parcele mais uma vez Papapia com vós sobre um aspecto muito importante de nossa vida que de facto não deve de prestar atenção de uma forma muito interessante para não levar com muito interesse. O que é que está sendo esse? A nós, várias vezes, não está a falar com uma situação está no mal. A nós sempre não está na confusões e um problema rouba de outro problema. Nunca não cata tenha passividade e poucas vezes não tenha entendimento entre a nós. Várias vezes alguém te apunta o que é que não fazia para não merecer. Mas te apunta se de facto a nós não cata tenha consciência de que é que nos está a levar nesse grande desentendimento, na sempre de problemas e sempre numa esperança adiada. Minha irmãos, a nós, nós se bicuma, na vida, tudo o que é que não aconteceu na nossa vida, não está tendo cota parte de nossa responsabilidade. Grande está a falar com uma, assunto de um alguém, e que está dando na sua ausência. Sempre, e hora que está presente, ou então, e está participa diretamente no próprio estrago desse assunto. O que é que me está a falar aqui? Quem que chama chuva e tem que estar preparado para lidar com lama? A nós e de principais gentes que está a contribuir é na falta de entendimento que nós está a lidar com ele durante todo esse tempo que nós está. Porque senão, vejamos, a nós não constitui um povo, uma sociedade. E dentro de uma sociedade, não tem que seguir com uma sensibilidade e diferente. Cada quem tem essa forma de pensar. E essa forma de pensar, várias vezes, e que está coincide. E para ver isso, não tem que pôr no nosso sentido de com uma, e na nossa grande diferença, e na nossa grande divergência de formas de pensar, que não tem que fazer força para não unificar, na nossa diferença, mas para não pautar na um só e não ter entendimento na metade. Porque afinal, foco principal de cada quem de nós que não está manifesta e para desenvolvimento da República de Guiné-Bissau. Para via desse, não tem que pôr na nossa cabeça de Kuma, na nossa diferença de ideias, e que significa Kuma a nós inimigo. Simplesmente, não está na luta com algo que é comum, mas na forma de pensar, ou então na forma de não chegar naquilo que não pensa para fazer de direito, e lá que não divergência de ideias. A nós guineenses, cada dia não tem nossa situação de entendimento adiado, ou então, nós está sempre no desentendimento.
Papia 10 com este choma, todo filho de Guiné-Bissau, atenção. Para não prestar atenção, pelo menos num pequeno promenor, que a mina dá em termos de tópicos e para cada quem de nós pensá-lo de uma forma desenvolvida. O que é que me se fala que é isso? Nosso Bicumá, um país de facto país desenvolvido e preciso entendimento entre gentes que não exerce uma principal função de política. Porque nosso Bicumá, de facto, para desenvolver um país, principalmente, está dependendo de um entendimento político. Uma boa organização de classe política na administração do país. Mas para isso acontecer, irmãos, não lembrar de Cumá, não dirigentes, gentes que não exercem de política na Guiné-Bissau, e não só, qualquer pessoa que não exerce de política, ela também é uma pessoa humana. Ora, com alguém ser uma pessoa humana, então é um alguém que é sujeito de ara, e um alguém que está sujeito de seguir orientações, e um alguém também que está sujeito a ser influenciado. O que é que me se fala que é isso? A nós somos um povo. A nós tudo que tem que preocupar na que está a falar de não entendimento. Não só quem que não exerce política, não só quem que não faz política, soma-se profissão, mas soma a nós classe social ou então cidadão simples que está na face política, a nós também não tem que ajudar na contribuição principal de não entendimento na metade. Porque a nós, se não tem um dirigente em frente, não se bicuma, esse dirigente que não tem, ele e tem gentes que estão obedecendo. Esse e tem gentes que estão lida aquele de perto. Esse e tem gentes que estão confidenciando aquele. Então, esse tudo é gentes, e gentes que podem contribuir na passividade ou então no desentendimento entre nós. Para ver de quê? Porque és dirigente, és alguém que não orientado, ou então és alguém que está no diante. Se cá está na recebi de no parte boas orientações, orientações que não é vital de choque entre ele com seus homólogos, ou orientações que não baixa a tensão, és e está fácil com que e tenha situações que cá na altura e então e pude levá-lo no desentendimento. Para ver de quê? Porque esse não tem ele em frente. Ele só com falar e está obedecendo. Ou então está confidenciando. Ou então a nós gentes que estão próximo dele não está trocando sempre ideias. Então se a nós não está trocando ideia que ele, claro que não tem momentos que está agitado, momentos que está com chatices, ou então momento que tem uma situação que precisa de alguém tranquilizar, ou então de alguém mostrar o caminho de Cumá e que deve de bem na radicalização. Se contra está nervoso, não te ajudar para baixar essa tensão. Se contra está chateado, não te ajudar para tirar quicos na cabeça. Mas a nós guineenses, várias vezes, não tem aqui espírito de falar do Cumá. Esse macho, esse que está riba atrás, esse é um alguém que ouça problema, esse tudo que está contribuindo para bem. Imagina, a mim está tendo linha problema. Alguém está olhando de fato, não tem problema com um, minha colega, um minha amigo ou um minha irmão. Em vez de utilizar palavras que não tiram que chatice na cabeça, mesmo que olhando na minha razão, para que incutir palavras que não põe com que não avança com situações de controvérsia ou para não avança com situações com Sibicuma e não levar só na complicação. Esse e apoio que nós temos que fazer, assim também que a nós também, somos cidadãos simples, não pude contribuir para entendimento entre nossa classe política. Porque se é que até entende um outro, não está disse eles ideias que tá choca eles, não está disse eles informações que estão tá demonstrando de Kuma e que deve de sofrer num tipo de problema, ou então deve de avançar para arranjar problema. Quem que não sofre que ele? Não só ele, somos nós também cidadãos particulares.
Então, isto exemplifica qual é a situação exatamente que não passa nesta devida altura. A nós não passa eleições legislativas nesse ano que acaba. Não passa eleições presidenciais nesse ano que acaba. É tudo e eleições para acolher os dirigentes que não vai para ele na urna. Não se vê como, ora que tem disputa naquilo que está a falar de escolha de dirigentes e que é tudo que pode ganhar, sobretudo naquilo que está a falar de cadeira presidencial. E pode candidatar número de candidatos com candidata. Mas a nós, dentro de que coisa, não se vê só uma pessoa que não ganha. Quer dizer, e que única pessoa que não é colhido para a maioria. O que é que nós devemos de fazer que é esse? Nós devemos de entender como, de fato, escolha de dirigentes e aspecto muito fundamental naquilo que está a falar de democracia. Mas a escolha de nós dirigentes e que deve de significar como, quem que colhido, que outro que colhido, anta que colhido ganha, que colhido perde. O que é que me se fala que é esse? E para não contribuir nas ideias que estão a mostrar como, nós dirigentes, quem que colhido, e significa como, e conseguir maior número de escolha de cidadãos nacionais com acreditar nessa pessoa ou então nesse projeto. Mas aquilo que significa como, quem que concorre que ele, se do no cacolhido, e significa como, e perde. Para outras palavras, a nós não se vê como, né, de vida à altura, e tem divisão de quem que não defende esse com quem que não defende que outro. Quem que não defende esse, e te goza aqueles que não defende que outro. E quem que não defende que outro, te goza quem que não defende que outro. Esse que cadibe de existir na nome metade. Lança piada. Para falar como, ali, tal fulano perde. Esse vai no capote. Que outro dá o capote. Esse tudo e coisas que está ajudando. A nós não tem que contribuir para demonstrar de como, quem que colhido, e significa como, e conseguir maioria de votantes, de cidadãos de Guiné-Bissau, nesse projeto, ou então nessa candidatura, ou então nessa pessoa. Mas aquilo que significa como, ele ganha, que o outro perde. E o que é que nós mostramos é, a nós que podemos ajudar, nos dirigentes, para não chegar nessa fase. Para mostrar como, de fato, cada quem de eles merece o respeito. Cada quem de eles e um cidadão, que não dá respeito, suma que não dá que outro. De lá, que não está conseguindo fazer, não eleições, não de vitória de candidatos, mas sim de vitória de povo de Guiné-Bissau. Eles próprios, diante do concorre, é acaba de dar um outro mão na irmandade. Porque, minha irmãos, a nós, para aquela que é um outro, goza um outro, cobra um outro mal, cobra candidato mal, cobra quem que não defende que outro candidato mal, quem que não defende que outro mal, ou então gozar, falar com uma não dá um capote, a bobo perde, nunca se que é sim todo que está ajudando. Porque está agudiza tensões entre nós. Não tem que fazer uma convivência democrática que está demonstrando de como e que tem perdedor, mas sim tem quem que colhido para não transformar que vitória na vitória de a nós tudo, que ser o povo de Guiné-Bissau. O que é que está fazendo isso? E que para não lançar um outro gozos, a bobo perde, na pupau, na gozal, no deu na capote. Essas expressões que cata ajuda. Quer dizer, quem que perde e está sentindo humilhado. E se alguém sentir humilhado e está tendo espírito de revolta. Ora que tem espírito de revolta, está sendo radical. Quem que não ajuda na S e é nosso próprio povo. Aquilo aqui é um outro, goza um outro, demonstra um outro de como que outro que ganha, que outro que perde. És no dipe de dixe, és, minha irmã. Na escolha de dirigentes, sobretudo na cadeira de presidência de república, por mais que o candidato tio, não se vê como um som que não fica lá. E que um som que não fica lá, e que consegui ruine maior número de votantes de cidadãos nacionais. E ora que cedo assim, a nós povo, a nós tudo em geral, não ajuda na demonstração de como é escolhido e significa como e tem maior número de votos, mas quem que ganha e povo de Guiné-Bissau.
Irmãos, a nós povo, e que só e não culpa alguém, não pensa também, ora que és no político, ou és no dirigente, ora que dirige para nós, e na desabafa-se palavras na nós, e na desabafa-se estresses na nós, para não pensar direito, calca orientações que não nada. Porque seja como for, uma pessoa, por mais inteligente que ele é, e tem quem quita confidência que é, por mais esperto que essa pessoa é, e tem quem quita desabafa-se maiores preocupações na vida. E ora que alguém na face é, tem paciência, que não oriental na que te leva na cria confusões, que não oriental na que te demonstra de como e divide contraria alguém, tem ponto de chegar numa divergência aguda. Porque se crise tem no país, não cana tem tempo de pensar para desenvolver a República de Guiné-Bissau. Se desentendimento tem no país, não cana tem formas de não unificar, não ideias para desenvolver a República de Guiné-Bissau. Ora que não cana de um outro suma irmãos, não cana pode sinta frente a frente para não discutir problemas de República de Guiné-Bissau. E não tem que se vir de cuma. A nós filhos de Guiné-Bissau, a os amanhã, depois de amanhã, cana rapatino. Porque esta era o chamado República de Guiné-Bissau e pertence a todos os cidadãos de Guiné-Bissau. Então, se assim é, cada quem de nós não faz luta e não empenha incessantemente na nossa contribuição para não ter um entendimento, porque só és que na balino. Porque és coisas de gozo, és coisas de desprezo mútuo. És político e assim, cobal mal, defende que outro, és tudo cana contribui na pacificação de ânimos na Guiné-Bissau. Minha irmã, bom calcula direito, para não se ver como qualquer de nós e cidadão, qualquer de nós e sujeito a Yara, e qualquer de nós e precisa de no aconselhamentos, e precisa de aconselhamento de ser irmão, não arranja formas de não até contar outro só coisas bons. Não orienta um outro só na ideias de entendimento. És que na balino. Não experimenta de manga de bias, confusões. Não experimenta de manga de bias, crise. Não tem paciência. Não experimenta conduzir na cabeça, sacrificar no próprio pensamento para não lutar incessantemente de não entender um outro. Porque para você ter espírito de entendimento, você tem que lutar com o próprio espírito de bom. Porque minha irmã não fala, culpar alguém, ou dar alguém orientação, ou olhar erro de alguém, é mais fácil, mas lutar com a cabeça própria, para tirar de cabeça nas cenas erradas, para meter a cabeça nas situações corretas, é mais difícil. Que manda na fala boscuma? Não orientações, não palavras, também te ajuda não políticos, porque não políticos é te desabafa na nós. Se desabafa, não dê lhes orientações, o cana mete eles em choque com seu companheiro político. Ora que testemunhar palavras que dificulta eles, para pobre ideias que não tem, mas se não na deles ele, não dê lhes ele numa orientação de que cana choca com seu companheiro. Nunca cana aceita chamar dirigente político, ou governante, ou presidente de república, ou qualquer que seja, para não mostrar de como tal fulano que amistia, ou tal fulano esse inimigo. Não tem paciência, não ajuda na pacificação de ânimos entre a classe política. E um esforço, e um sacrifício, mas muito importante para nós. Porque não, se não faz divisão, é grupo de gente que não defende esse, que outro grupo que não defende que outro. Então quem que não defende que outro e que pertence já à sociedade? Quem que não defende que outro e que pertence à sociedade? Se não tem divisão, não nasce do fraco. A nós tudo junto, no pouco, se não dividir, e pior, minha irmã. Que não pensa, para não falar, a não nunca se vê afinal, o que é que não faz? O que é que tem? Antes será que guineense tem praga? Não. Nunca tem praga. E maneira de não pensar que não tem que mudar. E maneira que não tem que conviver, que não tem que mudar. Que não ataca um outro. Que não leve-se um outro.
que não cobra muito mal. Alguém está yara, porque por vezes alguém em detrimento de fazer direito, aqui está yara. Se yara, não tinha mal no respeito, não mostrar como é yara. Não mostrar como se erro e grave, mas ele não precisa dele na nossa sociedade. Que não desprezar, não cobra mal. Se não cobrar mal, não desprezar, não demonstrar de como ele de outro lado e que de outro lado, e na forma-se sociedade ou e na forma-se grupinho. E grupinhos não uma sociedade, e cabalí. Grupinho não uma sociedade, e tá dando aqui conjunto, que é que importante não uma sociedade, e se todo. E para esse cedo, sim, a nós todo que tem que esforçar. Porque um cabeça, só, e que mais restante de cabeças tudo juntado. Não ajuda no país, não ajuda no cabeça. Porque se uma sociedade, se pequeno número de gentes, só que não sente bem. Do resto, se cada sente bem, que sociedade que está direito? Porque não está júbi, próprio não políticos, e tem que pensar direito, para júbi afinal, em que situação que não está. Se é bobo ter um país, com muita doença, boca confia na boa hospitais. Bo tem que curar, bo vai para estrangeiro. Bo está direito, bo país está direito. Se bo tem um país, não é como filhos que está conseguindo vai escola para ter em cheio, sem crises, sem greves, sem perturbações na própria aulas. Será que sistema educativo está direito? E uma sociedade com a forma meninos, jovens e adultos de forma deficiente, o que é que está na cozinha para o futuro de que nação? Pabia Dias, quem que chama Chuba e tem que estar preparado para lidar com lama. Sempre suma como falar, a mim. Catabili para bem demonstrar de como não tem alguma ideia que tá significa como não tem uma verdade absoluta. Não, simplesmente está bem com um bocadinho para poder partilhar com vós, como pensar como se calhar está dá uma pequena gota no oceano para ajudar na pacificação e no entendimento entre guineenses. Muito obrigado e até mais.